Agora é só arrumar um lugar pra colocar, né? Ver onde eu acho que um lugar e colocar ela. Agradecer aí o Diogo, valeu. Veio os dois. Chegou inteiro, perfeito. Agora vou abrir e deixar uns 2 dias aqui na sombra aqui, depois foi no lugar definitivo. Gostou desse vídeo? Quer aprender tudo sobre bonsai em um curso completo aqui gravado por mim? O curso completo mais barato e mais completo do Brasil. O curso do canal Faz de Tudo aqui, curso de bonsai online. Eu vou deixar para vocês todas as informações na descrição do vídeo. São mais de 60 horas e um total de 70 aulas, galera. O curso mais barato do Brasil e o mais completo. E se você não gostar, eu devolvo o seu dinheiro de volta. Satisfação garantida. E ainda tem o programa de afiliação. Você ainda pode se afiliar ao curso. Se você convencer só 5 amigos a adquirir o curso com você, o seu curso sai completamente de graça. Esse tanto de horas, esse tanto de aulas por apenas R$ 299,00, pessoal. O tanto de horas dá menos de R$ 5,00 por aula. Vou deixar para vocês todas as descrições do vídeo e espero você aqui semana que vem, sábado às 20h30 da noite.